A prática baseada em evidência é uma forma de tomar decisões na área da saúde baseada em 3 pilares: as melhores evidências científicas, a experiência acumulada pela equipe e as expectativas e demandas do paciente. Com base nisso, o que meta-análises recentes trazem para a gente sobre cirurgia ortognática? Quanto aos resultados da cirurgia ortognática, os achados desse trabalho demonstram que os resultados são positivos no tratamento da assimetria facial, em termos de melhorias esqueléticas, tecido mole, estabilidade articular, alívio dos sintomas da DTM e melhoria da qualidade de vida. Quanto em que momento realizar a cirurgia, esse trabalho demonstra que a cirurgia realizada previamente ao tratamento ortodôntico é uma alternativa eficiente à técnica convencional, que é ortodontia, cirurgia e fechamento do tratamento ortodôntico, com menor duração total do tempo de tratamento, estabilidade pós-operatória semelhante e com outros resultados cirúrgicos, mas o tempo pós-operatório do tratamento ortodôntico fica prolongado. E por que desse critério? Porque mais do que realizar um ato cirúrgico, nós prezamos pela estabilidade oclusal, pela redução do risco de recidiva, pela conclusão do tratamento e principalmente pela satisfação dos nossos pacientes.